Oi pessoal, tudo bem com vocês? Como que vocês estão? Estamos aqui para mais um vídeo no canal. O vídeo de hoje vai ser tentando finalizar o meu cabelo ondulado. Para quem não me conhece, eu sou Daniela Fogaça, eu posto o meu dia a dia aqui no canal para vocês. E o meu cabelo, ele é assim, eu já lavei o meu cabelo, acabei de lavar ele, então ainda ele tá molhadinho. E eu vi vários vídeos aqui como fazer finalização. Essa vai ser a primeira vez eu fazendo finalização no cabelo ondulado, porque, bem dizendo, eu não entendo muito sobre isso, mas eu vou finalizar conforme os vídeos que eu vi que tinha aqui. Eu tô olhando aqui o meu cabelo, porque ele tá terrível. O meu cabelo, ele é um cabelo ondulado, sempre foi, desde quando eu era pequenininha. Daí, pessoal. É, você sempre vê aqui nos vídeos eu com cabelo liso, mas eu finalizo com escova secadora, com escova, com secador, com chapinha. No entanto, ele detona muito o cabelo. Para quem sabe que passa fonte de calor, chapinha, vocês sabem que acaba danificando muito o cabelo, né? Então eu quero tentar finalizar aqui junto com vocês o meu cabelo ondulado. Pesquisei vários vídeos de como fazer a finalização dele, então eu vou tentar finalizar o meu cabelo ondulado. Eu não sei bem se ele é B1, B2, B3, igual vocês falam, mas eu vou tentar finalizar o meu cabelo. Então, meu cabelo, ele é assim, ele ainda tá molhado, mas ele é bem ondulado, ó, bem ondulado. Eu lavei o meu cabelo com esse shampoo aqui, da Ox. Um vídeo viralizou numa outra rede vizinha aqui, não posso falar o nome, mas finalizou, tá? As minhas redes sociais é Daniela Fogaça. E que eu falei que eu sempre compro, pessoal, shampoo que fala a verdade na tua cara, porque igual esse da Ox fala assim, ó, para cabelos ressecados e sem brilhos. E pode ter certeza que é esses que eu pego, não pego que eles falam, ah, esse cabelo perfeito, vai ficar lindo, alinhado e blá blá. É sempre o que fala assim. E esse Nutri da Ox é bem bom. Eu pego sempre no mercado na compra do mês e ele custou mais ou menos R$ 25,90, R$ 26 o kit. Vem 375 ml de shampoo e 170 ml de condicionador, 175 ml, ó. Então, esse aqui foi o que eu lavei, o que eu gosto de usar no meu cabelo. O meu cabelo não tem tintura, para quem tem dúvida, tá? Ele é desse jeito. Então, vamos lá começar a fazer a finalização de cabelo ondulado. Meu cabelo é ondulado. E eu só tenho, gente, de creme, esse aqui, ó, que é um potão de creme da Origem. Pode ser também o da Scala. O da Scala também dá super certo no meu cabelo. E eu vou fazer com esse aqui. Vocês vão precisar desse. Deixa eu pegar aqui um olhinho de cabelo. Ver onde está meu óleo de cabelo. Aqui. Um olhinho de cabelo, ó. Esse aqui da Lola. Então, eu vou fazer a finalização do meu cabelo ondulado. Vou passar esses aqui. Vou mostrar pra vocês como que eu vou fazer. E vou deixar secar naturalmente. Não quero usar fonte de calor, como falei pra vocês. Eu já uso diariamente e meu cabelo já tá meio que danificando bastante por conta disso. Eu não vou usar, vou deixar ele secar naturalmente e vou mostrar pra vocês. Então vamos lá, pessoal, fazer a nossa finalização com produtinhos que tem em casa, bem baratinho. Esse aqui eu pago R$ 8, esse potão aqui da Origem, mas pode ser o da Scala, que também é muito bom pro cabelo. Deixei meu cabelo mais úmido, bem mais molhado, ó. Tá meio que pingandinho, que eu acho que, pelo menos foi o que eu ouvi que falaram, que quanto mais molhado tiver, é melhor para fazer a finalização, vai ficar mais bonito. Então, vou começar agora a passar o creme, que tá aqui. Vou pegar um pouquinho sempre de creme e vou repartir meu cabelo aqui e já mostro pra vocês, e passando o creme também. Então, vamos lá, eu vou tá olhando aqui no espelho, gente, pra mim poder separar bem certinho. Eu vou separar o meu cabelo, ó, tá muito molhado. Aqui, ó, pela metade. Vou separar aqui ele e vou prender essa outra metade aqui em cima. Vou dar uma enroladinha aqui e vou prender ele com a piranha. Assim. Tá preso. E eu vou dividir ele aqui, ó, no meio. Gente, ele tá muito molhado. Meu Deus, tá pingando bastante. Então, dividi ele aqui e vou aplicar esse tanto aqui, ó, mais ou menos, de creme. Gente do céu, nunca fiz isso. Primeira vez junto com vocês. Então, tomara que dê certo. Vamos ver, gente, se vai dar certo. Daí, depois de vocês aplicarem, vocês vão passando a mão assim nele, né? Pra ele ficar bem certinho.
passar em todo o cabelo e até separando, ó, os fios. Daí vocês vão pegar uma camiseta que seja 100% algodão, gente. Ó, esse aqui tá sem finalizar, esse tá finalizado, ó. Então, eu vou pegar agora uma camiseta pra gente pegar e fazer a ondulação do meu cabelo, a finalização completa, né? Então, vocês passam bem o creme aqui, aquela quantidade dá. Gente, eu nunca finalizei dessa maneira, confesso pra vocês, com bastante creme. Não sei se vai dar certo, porque eu nunca fiz isso com tanto creme assim. Mas eu vi que tinha que fazer assim, então eu vou fazer. Peguei a camiseta, ó, gente. Então, vou fazer assim, ó. Pegar ela aqui. Falaram que tem que ser da algodão pra pegar e durar mais tempo e também pra não ficar tanto frio, gente. Ó, vou dar uma separada aqui, acho. Deixar ele bem soltinho, não tão engrovinhado assim. Gente, nunca fiz isso, nunca. Então, vocês estão vendo aí de primeira mão como que eu vou finalizar meu cabelo. Dá uma apertadinha aqui, ó. Ó. Tá indo, gente. Tá indo. Então, ficou assim. Agora eu vou passar em todo o cabelo e vocês vão conferindo aí. Vou finalizar todo o meu cabelo da mesma maneira que eu fiz. Pego o creme e vamos passando, gente. Vamos encher esse cabelo de creme. E fazer o mesmo processo que foi feito na primeira mecha. Pessoal, secou e secou assim, ó. É assim que finaliza, gente. Mas, ó, eu gostei, porque, tipo, ficou muito diferente do que eu sou acostumada, ó. Eu vou então finalizar com a linha. Ele ainda tá meio durinho esses cachos. Deixa eu dar uma desmanchada aqui. Mas ele não ficou, sei lá. O que vocês estão achando, gente? Então, vou finalizar com óleo. Vamos ver como que ele vai ficar. Ele não ficou bem, tipo, eu não sei se meu cabelo ele é assim. Esse nível de ondulado. Vocês sabem explicar, gente? Eu gostei, eu achei bem diferente do que eu sou acostumada. Aqui, vocês sabem, eu sou acostumada com, né? Meu cabelo liso. É a primeira vez que eu finalizo. Mas eu gostei. Achei muito diferente, gente. Então, tô passando um olhinho pra dar uma desmanchada. Pra dar uma finalizada aqui. Nossa, gente, ficou muito diferente do que eu sou acostumada a usar. Mas eu confesso que eu gostei. Ó. E aí, gente? O que que vocês acharam dessa finalização? Deixa eu mostrar num lugar mais claro pra vocês verem. Gente, ficou assim o meu cabelo. Diferente. Não sei se era exatamente assim que tem que ficar. Deixa eu mostrar aqui mais de trás pra vocês verem. Ó. Ele ficou ondulado, claro que ele tá mais finalizado do que se eu deixar ele secar naturalmente, gente, ele fica enorme. Assim, ele deu uma boa diminuída no meu cabelo. O que vocês acharam, gente?
Diferente, né? Ficou assim, gente. Meu finalizado, meu cabelo ondulado, ó. Eu achei legal, gente. Ficou diferente do que eu sou acostumada. Gostei até. O que que vocês acharam? Deixe aqui nos comentários. Deixe diquinhas também se vocês finalizam de outra maneira, algum produtinho específico que vocês usam para finalizar o cabelo de vocês, que eu vou estar tentando também finalizar o meu. Gente, eu gostei bastante. Ele ficou bem diferente. Nossa. Do que eu uso, que vocês sabem que eu só sempre finalizo com escova ou com secador. E, gente, eu gostei. Eu gostei. Ficou diferente, né? Do que eu acostumada, por eu ser acostumada com cabelo liso. Mas e aí, pessoal? O que vocês acharam? Deixe dicas aqui embaixo também pra mim tá olhando, pra mim tá tentando aprender mais. Mas é isso, pessoal. Nossa finalização ficou assim do meu cabelo ondulado. Eu não sei que qual nível de ondulado que o meu cabelo é, mas ele foi sempre muito volumoso, sabe? Tipo, nunca enroladinho, enroladinho, sabe? Cabelo bem enroladinho. Ele sempre foi muito volumoso. Muito. Sempre foi assim, tipo, ondulado volumoso, sabe? Mas é assim isso, gente. É isso aí. O que vocês acharam? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você não é inscrito no canal, peço para você se inscrever, deixe seu like, seu comentário. Me siga também nas redes sociais, é Daniela Fogaça. E esse foi o vídeo, pessoal. Beijão. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.